O Supremo Tribunal de Justiça, STJ, confirmou a condenação de um juiz de Vila Nova de Famalicão a 20 meses de prisão, com pena suspensa, por violência doméstica sobre a ex-mulher. No acórdão, datado de 20 de maio e a que a Lusa hoje teve acesso, o STJ mantém também a condenação do arguido, Porfírio Val, a pagar uma indemnização de 15 mil euros à vítima. A suspensão da pena vigora por 2 anos e está sujeita ao regime de prova, tendo ainda o arguido de frequentar uma formação sobre prevenção de violência doméstica. Cristina da Silva Leal, advogada da vítima, disse à Lusa que este acórdão é um sinal de esperança para todas as vítimas da violência emocional e psíquica, e prova ainda o respeito dos tribunais portugueses pelos direitos humanos das mulheres. O arguido e a assistente estiveram casados durante 10 anos e têm um filho menor, tendo o divórcio ocorrido em finais de 2015. O tribunal deu como provado que, após o divórcio, o arguido, a pretexto de resolver questões relacionadas com o filho e com a divisão dos bens do casal, atormentou a ex-mulher com e-mails e centenas de mensagens de telemóvel, SMS. As mensagens, diz o tribunal, infiltram-se em aspectos da vida privada da ex-mulher, em valorações sobre os seus comportamentos e em comentários desprimorosos sobre aspectos da sua personalidade, referindo-se, designadamente, às suas saídas noturnas e à sua presença em festas com amigos. O tribunal aluda, variadíssimas exigências, recriminações, ameaças, a partes jocosas e utilização do filho como instrumento de pressão psicológica ou de instilação de sentimentos de culpa, na vítima. Relata uma ofensa reiterada e persistente sobre a saúde psíquica, emocional e moral da vítima, traduzida num constante importunar, e numa reiteração de ameaças, mesmo veladas, com exibição de controlo e domínio sobre a liberdade, o ambulatório, o trem de vida e a privacidade. Lembra que a ofendida foi parceira de vida do arguido e que, também por isso, merecia particular respeito e sensatez de atitudes para o tribunal. O arguido pretendia comandar o comportamento da ex-mulher, levando-a a fazer o que ele queria exercer ascendente a que não tinha direito, sublinha o acórdão, acusando ainda o arguido de querer culpabilizar, menorizar, incomodar, intimidar, ridicularizar e moer a ex-mulher. O tribunal diz que algumas mensagens revelam ciúme, incapacidade, do arguido para aceitar do divórcio. Na ponderação da pena, o tribunal valorou não só a repetição dos atos e o número considerável de mensagens violadoras da saúde psíquica da vítima, mas também o facto de o arguido ser juiz, o que confere um significado mais desvalioso aos seus atos. Diz que um juiz tem particulares deveres de urbanidade, de reserva e de exemplaridade de comportamento social, criticando o arguido por ter atentado contra o valor dos valores, relativo à dignidade da pessoa humana. Em novembro de 2020, o arguido já tinha sido condenado no Tribunal da Relação do Porto, mas recorreu, alegando erro notório na apreciação da prova e pedindo a nulidade do acórdão e consequente absolvição. Dizia que as mensagens eram apenas manifestações de desagrado, desabafos e remoques próprias de um pai extremoso, preocupado com a alegada negligência com que a ex-mulher trataria o filho de ambos. Aludia ainda à mais pura demonstração de um comportamento humano, misturando racionalidade e emotividade, raciocínio e emoção, insuscetível de configurar ofensa à integridade psíquica à vítima. Argumentos que não colheram junto do Supremo Tribunal de Justiça, que manteve a condenação do juiz arguido. Thank you.